I gotta push you to your side. I go to work while you still sleep. I don't wanna argue cause it's never worth the fight. Oh na na, oh you're good with lies. Oh na na, wish I wasn't right. Whoa, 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 whoa. The loneliness you made. Nah, nah, nah. That's gonna make me say whoa, whoa, whoa. The loneliness you made. Nah, nah, nah. That's gonna make me stay. When we began it, we were simple. Now all we do is turn. Oi, preciosas, lindas e maravilhosas, bem-vindas a mais um vídeo, gente, dia oficial da minha viagem, gente, já tô aqui organizando essa mala, deixei pra última hora pra colocar as coisas dentro da mala, sabe? Mas eu já tinha deixado todas as roupas separadas, então só organizei agora a mala. Tô recapitulando aqui pra ver se não tô esquecendo nada. Hoje nós vamos pra Bahia, eu e Perlinha. Tô muito animada, muito mesmo. Tô sozinha aqui, Anderson foi trabalhar, então tá corrido, gente. Já fiz uma hidratação aqui no cabelo, vou secar ele rapidinho daqui a pouco. E me arrumar e arrumar a neném, tá? Que hoje eu peguei o foco só pra isso mesmo, finalizar a mala e a gente se arrumar. A neném, gente, parece que ela adivinha, sabe? Porque ela tá bem agoniada. Tá bem enjoadinha. Ó, aqui tá o lado dela. Tô levando os leites dela também, tá, gente? Que ela toma esse leite aqui e eu preciso levar ele. E também tô esse lado aqui é o meu, que eu tô organizando. Vou deixar a mala ainda aberta, porque se precisar colocar alguma coisa, eu coloco. E vou levando vocês aí comigo. Não esquece de clicar no gostei, de se inscrever no canal e bora lá pra mais um vídeo. Olá, pessoal. Como vocês estão? Espero que todos bem. Meu nome é Evelise, não sei se vocês sabem, mas eu sou amiga de Aline aqui da Bahia. Tô aguardando a visita dela aqui com muita alegria. Prometi pra ela que iria gravar algumas coisas, porque eu falei pra ela que estou organizando uma recepçãozinha pra ela aqui em casa. E dentre esse carinho com ela de recepção, eu tô fazendo algumas receitas que é muito, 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 muito gostosa aqui da Bahia. Eu tô fazendo um bolo de laranja com calda, esse é básico, mas também tô fazendo um bolo de aipim. E aí eu tô gravando essas receitas. Hoje eu estou gravando do bolo de laranja, mas vai ter a receita do bolo de aipim aqui pra vocês. Eu espero que vocês gostem, que vocês curtam bastante. Foi feito tudo com muito carinho, muito amor. Aqui eu vou fazer um bolo de laranja para receber minha amiga Aline. Esse bolo de laranja, a receita é 3 xícaras de farinha de trigo peneirada, 3 laranjas cortadas, tirada aquela parte branca toda em cubinhos, 3 ovos, 1,5 xícaras de óleo, 3 xícaras de açúcar, uma colher e meia de sopa de fermento. Bate no liquidificador o óleo, os ovos e a laranja. Bate bem, mais ou menos um minuto. Coloca em um recipiente o líquido que tirar do liquidificador e aí você vai misturar o açúcar, vai misturar bem e por último a farinha de trigo aos poucos. Terminou de fazer a massa. Assadeira untada e enfarinhada. Essa minha assadeira é uma assadeira grande. Eu acho que ela tem aqui uns 40 centímetros, tá? Retangular. Depois de colocado na assadeira, é só levar pro forno que já tá sendo pré-aquecido. Aqui eu já tirei do liquidificador e já tô misturando bem com o açúcar. Aí você mexe bem para diluir esse açúcar o máximo. E por último, eu coloco a farinha de trigo e o fermento. Esse é um bolo de laranja que fica molhadinho. Fica delicioso. No final, ele vai em uma calda. Agora eu venho com a farinha de trigo aos poucos. Essa farinha de trigo tá peneirada. Você pode fazer esse momento aqui com o fouet. Eu faço com a colher de pau porque eu prefiro assim. Aqui eu já tô misturando o fermento. Reparem na consistência da massa. A massa, ela pode não ficar lisinha por conta da fibra da laranja.
Eu misturo sempre o fermento bem devagar. Depois só coloco ali na assadeira e levo para o forno. O tempo de forno tá, é mais ou menos 30, 40 minutos. Vai depender muito do forno. E 180 graus. Hora do banho da neném, gente. Tomou o banho dela. Júlia tá me ajudando, colocando a roupa nela agora. E nós vamos colocar esse lookinho lindo de oncinha que ela ganhou de aniversário. Olha como ela tá com sono, gente. Tá enjoadinha, né, mãe? É, ela vai tomar um banho e dormir com fé em Deus pra eu conseguir terminar aqui. Agora só falta eu terminar de arrumar essa bolsa, que é a que vai comigo no avião, né? Lá em cima. E a mala vai... Eu vou despachar. Essa daqui eu não vou despachar. E aí eu vou colocar aqui coisas necessárias, tá? Vou colocar fralda, leite, mamadeira, coisinhas assim que eu preciso ter por perto, tá? Com a neném. E eu não vou levar a bolsa pra mim. Vou levar só essa daqui. Não vou ficar com mão de bolsa, não. Isso aqui é grande, ó. Cabe bastante coisa. Tá ficando linda, meu amor. Não come essa pastilha que vai estragar a vida. Toma essa daqui, ó. Essa daqui, ó. E aí, essa ó, aqui eu não deixo. Pronto. Vamos passar um perfuminho agora. Separar aqui os documentos também agora. Gente, pérola pronta. Até colocamos ela pra tirar um cochilo. Mas foi só um cochilo mesmo, ela já acordou. E eu vou tomar um banho agora, vou tirar essa hidratação pra secar o meu cabelo, começar a me arrumar. E tá tudo praticamente pronto, tá? Só dar aquela revisada mesmo antes de sair de casa, que eu gosto. E é isso. Vou pegar isso aqui. Tomar aquele banho. Lavar esse cabelo rapidinho, gente. Já separei minha roupa e bora lá. Tomei um banho, gente. Eu tô aqui secando meu cabelo rapidinho. Eu pedi marmitex porque, né, não dá pra fazer comida nessa correria. E aí, ó, pedi essa daqui de frango com purê de batata, frango frito, veio salada. E aqui é parmegiana, filé de frango parmegiana também com purê de batata e couve, tá? E aqui os pratos, clarinha. Fome, Dan? Comer. Ju, vem comer. A gente não pegou os copos. Ó, tem suco. Pega o copo lá, meu amor. Clarinha vai pegar o copo. E é isso. Só servir. Traz uma colher também. Oi? Comendo, Dan? Come, Dan. Vocês vão comer o quê? O frango? Pode cortar esse aqui também, ó. Pra comer. Eu já tô terminando aqui, já vou comer com vocês também. E aí o Anderson tá já chegando também, gente, que hoje ele foi trabalhar. Mas já tá quase na hora dele chegar. Tá um calorzinho aqui, né, gente? Zinho? Tá calor. É porque eu vou pegar um calor pior lá na Bahia, né? Aqui é zinho, perto de lá. Mas aqui tá bom, pelo menos não tá frio, né? É, mãe, você tá toda linda. Só não suja a roupinha, tá? Não suja. Tô descabelada já. Não tô na vibe hoje de rebocão, sabe? Eu tô naquela vibe bem clean. A Pérola, ela... Tá bem choroninha. Bem, bem mesmo. E aí, eu fico doidinha. Doidinha eu fico. Ela tá bem enjoadinha, sabe? Enquanto isso... Ó, tirei o bolo do forno, depois de uns 40 minutos, ele fica bem fofinho, aí eu cortei os quadradinhos, e agora eu vou preparar a calda. Aqui é a calda, eu espremi 3 laranjas, repare que ela ainda tá com a semente, eu vou tirar, aí eu coloco 3 colheres de açúcar, tá vendo que é colher de sopa, mas é bem rasinha? Bem rasinha. Para cada uma laranja, eu coloco 3 colheres dessa de açúcar. Não reparem na panela, é uma panela velhinha, mas é porque eu amo essa panela. Aí agora aqui, essa calda vai pro fogo, até levantar a fervura. Depois que ela levantar a fervura, eu espero mais uns 30 segundinhos, um minuto no máximo, a calda tá pronta. Aí é só colocar por cima do bolo do jeito que tá ali. Coloquei no fogo, ele levanta a fervura. Muito rápido mesmo. Já já ele tá bom. É só pra dar uma engrossada mesmo. Bom, aqui já é a calda, ela reduz bastante. Mas tá vendo que ela não fica muito grossa? Eu não gosto de deixar ela muito grossa, porque eu gosto que ela entre no bolo, pra ficar molhadinho também por dentro.
Mas essa aqui, ela reduz bastante. De 3 laranjas, 3 sucos de 3 laranjas, só sobrou esse aqui. Mami está aqui terminando de arrumar a bolsa. Agora é só fechar, gente. Já revisei, comi ele rapidinho. Agora eu vou fechar e o Anderson já tá pedindo Uber. O Anderson chegou. E deu tudo certo, graças a Deus. Minha mãe tá super animada, gente. Ai, eu tô... Já eu me animo mais, gente. Porque agora tá muito corrido, tá uma bagunça aqui. Porque a Perlinha ficou bem chorona. Mas no final vai dar certo, sim. Gente, Uber chegou. Deixei as crianças ali na Iri. Até o Anderson me levar no aeroporto. Me despedir deles. Estou indo. A Perlinha tá ali com a Júlia. Apagar essas luzes. A mala já descemos. Essa aqui da neném. E partiu o aeroporto. Chegamos, gente, no aeroporto. A Júlia tá levando ali a mala pra mamãe. A Júlia veio com o Anderson me ajudar. Porque, ó, é carrinho, é bolsa. É tudo, né, Ju? E aqui, ó, a Latam. Tudo certo, em nome de Jesus. Gente, vai começar a cair uma chuva aqui em Guarulhos. Já tava garoando já. Aqui é pra embalar. Gente, eu pedi pra embalar o carrinho porque ele solta e eu fiquei com medo de danificar, sabe? Aí aqui, ó, você vem e ele embala nesse plástico. Fica tudo muito embaladinho, ó. E eu não quero, né? Porque eu tenho medo de, às vezes, no avião ou perder as peças ou, sei lá, danificar. Muito legal, né, amor? E é isso, enquanto ele embala ali, a neném tá no meu colo. Júlia tá aqui. Júlia tá mais nervosa que eu, gente. E o tempo fechou, eu tô com medo da gente pegar uma chuva. Mas Anderson disse que não pega, não. Eu tenho medo de turbulência. Mas enfim, ó, já embalou aqui. E vamos procurar aqui pra onde eu vou agora. E ó, bebê dormiu, capotou. E Anderson tá ali. Foi, meu amor? Eu tô muito nervosa. Mãe, vai chover. Vai chover, mas não vai acontecer nada não, filha, em nome de Jesus. Olha o sol, aqui ó. Oh, glória, aleluia. Acho que é chuvinha de verão, fique em paz. Eu sempre quando eu falo da chuva, gente, não é chuva, né? Acho que tá acabando. Olha, eles embalam mesmo, ó. Tá bem embaladinho mesmo. E é isso, pronto. Arrasou. Era só acertar ali, já era. Você paga um valor, né? Fechamos a mala ali, eu coloquei um lacre pra ficar mais seguro. Esse aqui a gente vai levar pra outro lugar agora pra despachar em outro lugar, que é o carrinho, né? Exatamente. Vai sentir saudade de mim, mãe? Já estou com saudade de você. Ai, meu Deus do céu. Vai matar a saudade agora mais um pouquinho, né, amor? É. Ó, depois eu quero pegar também, viu? Gente, enquanto isso, eu pego minha mãe no colo. Eu não trouxe o Daniel nem a Clara. Porque não cabe no carro, tá? Não ia caber no carro. No Uber, né? Isso.
Mas eles ficaram super bem, ficaram super tranquilos. Da outra vez eles choraram, dessa vez não chorou. Ficaram super tranquilos. Na verdade, eles estão felizes pela mãe deles, sabe? Com certeza. Então isso faz toda a diferença pra mim, me ajuda muito. Tá feliz por mim, Jô? Lógico, né? Com certeza. Trabalhando. E Gabriel não tá, mas também ficou muito feliz por mim. Deixa eu mostrar seu look. Calma aí, calma aí, calma aí. Olha o look, gente, olha o look, olha o look, olha o look, toda princesa. A gente tá toda de preto, mas foi assim, de última hora que eu peguei, não tinha escolhido o look ainda, não tinha separado nada. Ah, mas pelo menos a Pérola também tá de preto, é, então aí combina. Um pretinho pra Pérola, olha. Um lookzinho pretinho pra ela com a oncinha que ela ganhou. E também tô de pretinho aqui, pronto. De boa. Vamos ter vários lookzinhos na Bahia, né? Exatamente. Ela. Todo mundo pode acompanhar no Instagram, porque todo dia minha mãe vai mostrar o look do dia, é, né, Mona? Segue no Instagram pra vocês acompanharem lá, gente, em tempo real também, tá? Exatamente. Tá aqui na descrição do vídeo. Ai, gente, eu tô muito ansiosa. Tá mais ansiosa que eu. Com certeza. Nossa, misericórdia. I'll never hold you back, so you can cross that off, that off. I don't do it myself, I know you have needs. But baby, don't expect me to be like every other one. I won't give. Agora é só eu e ela a partir daqui. Né, mãezinha? Vamos passear um pouquinho, né? E vocês acreditam que fui passar no raio-x? Fui barrada, gente. Aí queriam segurar minha bebê. E eu não queria deixar segurar minha bebê. Eu fiquei numa agonia e fui revistada. Revistaram a minha bolsa. Porque o raio-x, ele barrou, me barrou. Mas não encontraram nada, né? Lógico. É, só foi aleatório, eles disseram. Então agora eu vou pro meu portão. Pelinha super pesada e eu já tô 258. Tô no 250. Próximo, né? E é isso. Ai, ai, chegando. Gente, encontrei o portão, andei um bocadinho, mas tá dando certo. Acabei de chegar, né, filha? Começando a arrumar a mesa pra esperar a minha amiga. Bolinho de laranja que eu fiz hoje. Aqui dentro tem um bolinho de aipim que eu fiz ontem. Eu vou passar essa receita pra vocês também. Um pãozinho de forma. Um queijo, uma mortadela defumada que eu sou apaixonada. Manteiga Nescau, ainda vou colocar as outras coisas. A casa já tá toda arrumada, toda organizada. Aquele jarralê é daqui da mesa de jantar. Eu vou tirar. Tudo arrumado. Tudo organizado. Já esperando minha amiga. Minha cachorrinha brincando ali, ó. É, venha. Aqui eu tô cozinhando uma banana da terra. Que é água pro café. Vou fazer um suquinho. E é isso. Tudo arrumadinho. Agora só falta guardar aquela louça. Mas tá tudo arrumado, tudo limpo. E falta varrer aqui. Essa área aqui. Que essas manchas que tá aparecendo aí na câmera não é do chão não, tá? É do próprio piso. Aqui. Aqui é um suquinho de maracujá com manga. Aqui é um iogurte natural que eu faço de ameixa. Depois eu posso passar a receita. Aqui é um mamão picadinho. E aqui é um melão picadinho. Vai ficar na geladeira porque não tem como deixar fora até o horário que ela vai chegar. Que ela ainda demora um pouquinho. Aqui tá a mesa ficando pronta pra esperar minha amiga. Ainda falta o suco, as frutas, que tá na geladeira. É, a batata doce, o ovinho. Mas nesse momento que eu tô gravando aqui pra vocês, eu acabo de saber que minha amiga já embarcou. Ou seja, partiu minha Bahia. Agora coloquei já copo, coloquei xícara. Aqui tá
Tem uma torradinha, uma manteiga, um açúcar, porque eu amo café sem açúcar, mas a minha amiga odeia. Um Nescau, ali tem um pãozinho integral, ali já tem um pãozinho mais gordo, né? Aqui tá o bolo de laranja, o bolo de milho, aqui o queijo, o cafezinho. Tudo arrumado esperando a minha amiga. Falta só as coisas que estão na geladeira que eu só coloco mais tarde. Agora ainda ela acabou de embarcar. Ainda não. Ainda demora um pouquinho para chegar. Mas eu já vou tomar banho para me arrumar para ir buscar minha amiga. Natural, né? É, eu vou pegar as frutinhas mesmo, melhor. Né, mãezinha? Ela olhando. Tá olhando pra minha carteira aqui, ó. Vai começar a chamar ali no portão. E olha como ela tá. Aí coloquei aqui a salada de fruta nesse saquinho pra gente comer só no avião, tá bom? É só pra comer no avião. Vamos lá, gente. Agora nós vamos embarcar. But I'll never break. When you need to I'll never hold you back, so you can cross that off, off. I don't believe myself, I know you have needs. But baby, don't expect me to be like every other one. I won't give up. Deixa eu arrumar ela aqui, gente. Tá muito difícil. Ela pegou já o cartão aqui. Já estamos aqui, gente, ó. Sentadinhas. Já já vou pegar a salada de fruta dela. Ela tá bem agitada, né, mãe? Pegar a manga pra dar pra ela. Porque ela tá muito agitada. E tá aqui comendo, ó. Né, mãezinha? O pessoal tá entrando ainda. Tá muito gostosa essas comidas. Nossa, é um prazer tê-los a bordo. Para frente, no horário previsto, solicitamos que deixem o corredor livre e preocupem seu assento rapidamente. Os menores, tais como bolsas, sacolas e mochilas embaixo do assento à sua frente. Vocês lembram a primeira vez que eu fui viajar de avião? Eu tava tão nervosa, gente. E agora eu tô tranquila. Não tô tão nervosa, não. De receio, assim, só. É, não. Mas tô mais tranquila que da outra vez, viu? Quando eu estiver subindo, eu mosto pra vocês. É muito bonito de ver. Saindo, gente. Vamos decolar. I could see myself, but without the hope.
Esperando pra pegar a minha mala, isso mesmo, amor. A minha mala. Aí uma moça que sentou do meu lado, uma passageira muito boazinha, tá me ajudando aqui com a bolsa. Ela tá esperando ali o carrinho pra me ajudar. A Evelise com certeza já deve estar aqui pelo aeroporto me aguardando. Aí já peguei essa mala. E agora eu tô esperando só o carrinho. E a Pérola, gente, no início deu um trabalhinho, mas depois capotou. Acabou de acordar. Encontrei umas seguidoras ali também, muito bacana. Na hora que elas me viram, ela ali! Tiramos foto, né, amor? E é isso, gente. Vou passar ali no banheiro, ficar ali no banheiro rapidinho. E vou de encontro a minha amiga, que eu não vejo a hora. Já cheguei aqui no aeroporto, vou pegar ela. Ai, já cheguei. Ela ainda não chegou. Eu cheguei 40 minutos antes do horário previsto. Agora eu vou lá para desembarque. Aguardando minha amiga. Da Evelise, estamos indo agora pro carro, amiga. É. E é isso, ela tá aqui com a mala. Gente, a viagem foi super tranquila. Aqui tá abafado. Muito. Gente, aqui tá muito abafado. O quê? O piloto disse que tava 26 graus. É, se não tiver com sensação térmica de pelo menos 30. Demais. Gente, abafado mesmo. Real. E amiga, encontrei seguidora ali, amiga. Ai, que coisa. Tinha umas boa. Quatro. Elas olharam e falaram assim, Aline! Eu falei, não acredito. Coisa mais linda. Agora a gente tá aqui no estacionamento. E aí eu vou mostrar um pouquinho da estrada pra vocês. Acredito que a Evelise também gravou um pedaço. Arrasou. E aí, vou falando com vocês aí, tá bom? Mas agora eu vou aproveitar aqui esse momento, né? Claro. I have
Olha só, gente, eu tô na casa da Ivelisse, tá? Pra vocês saberem. E a gente tava aqui papeando, já conheci a casa. Eu falei pra ela, amiga, sua casa é aquela casa que é... A gente entra, ela abraça, assim, sabe? E aí tem o Floquinho, tem a Flora, os cachorrinhos dela. Já foi, na hora que a gente chegou, já veio receber, sabe? A recepção daquela, gente. E a Ivelisse tá aqui, aprontou já. Já fez uma mesa posta aqui, com café pra gente tomar. Você fez tudo, né, amiga? Tudo feito por ela. Vou mostrar pra vocês também. E surreal, surreal. Olha ali. Ai. Vai pegar. A neném ali brincando, ó. Desde a hora que chegou no aeroporto que não sai do colo, ó. Será que vai pra Guarulhos mimada? Olha lá. Vai pegar. Tá amando, gente. Ela tá amando. Olha só. Quanta coisa delícia. Mamão. Ovos mexidos. É bolo de aipim, né, amiga? Bolo de aipim. Suco. Maracujá. Maracujá e manga. Maracujá e manga. Nunca tomei, primeira vez. Aqui é o bolo de laranja, que ela tanto me disse que ia fazer e fez. Tá num cheiro essas coisas aqui, gente. Melão. Ó. Pãozinho normal, pãozinho integral. Torradinha, batata doce. Batata doce. Ó. Torrada. Leite. Mortadela defumada que eu amo. Queijo. Mussarela. E aqui, um cafezinho com leite. E olha essa mesa. Olha isso. Olha os detalhes, gente. Fala se não é um capricho. Você é muito caprichosa, mulher. Meu Deus do céu. Você é linda. Agora a gente vai tomar um cafezinho aqui. Comer. Tô com fome, gente, confesso. E, ó, aqui no meio dos cachorrinhos. E os cachorrinhos lambem ela, ó. Lambendo ela. Olha lá o outro atrás. É um na frente e outro atrás. Agora. É, ó, a Evelise vai dar banana cozida pra ela. Nunca comeu, gente. Vai ser a primeira vez. Vamos ver a reação dela. E aí? Peraí, que a tia vai dar. Aqui, ó. Vamos ver se talvez ela. Ela ainda tá mais durinha. Olha, filha. Eu não sei se eu quero, não. Tô com. Pega, filha. Ela vai sentir o gosto primeiro. Olha o que ela quer aí, ó. Amiga, ela não tá com fome. Não. Não. Quando ela quer, ela quer. Né, filha? Não quer. Gente, olha essa banana cozida. Olha. Eu acho que eu comi isso aqui quando era pequena. Não me lembro mais. Delícia. Muito bom. Já comi do bolo de aipim. Você consegue sentir cada ingrediente que tem aqui. Você vai mastigando? Eu consegui sentir o gosto do creme de leite, do leite condensado, do coco. Aqui o bolo de laranja, ele tem uma calda azedinha. E ela gravou pra vocês, né? Deixei aí no take pra vocês a receita desse bolo. Depois eu vou reproduzir em casa também. Ih, já comi de tudo, né, amiga? Só faltam as frutas. De tudo um pouco. Né, querida? Bom, gente, agora... Nós estamos aqui na rua, a Evelise me trouxe pra gente fazer uma caminhada e eu conhecer um pouco do condomínio onde ela mora. Só que como tá à noite, aí eu não vou mostrar pra vocês não. Deixa um dia que tiver claro. E aí ela me permitindo, eu também mostro tudo pra vocês. Tem piscina, né, amiga? Tem sim. É muito gostoso. Ali, ó, atrás é o parquinho. Não vai dar pra ver direito. Então é bom eu mostrar pra vocês de dia. Aí nós trouxemos o carrinho da Pérola pra poder ver se ela ficava. Mas ela não quis, ela quis o colinho da mãe. É. Aí ela tá cansada, tá enjoada. Vou dar um banho nela, ver se ela dorme. Né, mãe? Você quer dormir? Quer mimir? Tá de barriga cheia, gente. É, rejeitou a comida porque tá de barriga cheia. A gente ofereceu de tudo pra ela comer ovos. Mexido, ela ama. Já falei pra vocês, né? Ama um ovinho mexido. E aí ela comeu.
que a gente tá chegando aqui. E é isso. Muito lindo aqui, muito fresquinho, sabe? Adorei. Adorei. Você tá gostando do passeio? Fala pra especiosa. Fala. Quer dormir.